Mais um vídeo no canal. O vídeo de hoje, como estão a ver, tem sido assim algumas tarefas. O dia está bonito, está calor, bastante calor. Hoje está pelo menos 36 graus, já sabem que há uns grauzinhos a mais. Eu hoje estou um bocadinho melhor que no outro dia que vos mostrei no blog. Ainda estou com umas ligeiras dores, não está 100%. Quanto ao efeito, isto foi o dia seguinte ao último vlog que vocês viram. Quanto ao efeito daquele medicamento das gotas, confesso a vocês que ainda estou com alguns sintomas leves, hoje estou mais leves, mas ontem estava com muitas dores de cabeça, ainda estava com sensibilidade nas mãos, hoje não estou a 100% ainda, mas estou bem melhor do que o que vocês viram aí, não é? Estou também maquilhada e arranjada para também não mostrar aqui as minhas olheiras todos os dias, porque ninguém merece, não é? E então o que é que eu estou a fazer? Estou a aproveitar para lavar edredons, as mantinhas que eu tinha na minha cama, tirar os lençóis, colocar os lençóis de lavado, dar assim uma renovada no quarto,
Vou novamente aspirar o chão, lavar o chão e passar a Swiffer no estante, assim, pelas bancadas, porque o quarto está limpo, como vocês viram recentemente. Isto não passou muitos dias. Vou dar assim uma ligeira limpeza para ficar já limpinho e arrumado. Vou a limpar tudo que é de roupas de cama para dar assim um ar mais fresco. Coloquei agora, o que vocês viram foi o meu edredom, porque o meu edredom já está a precisar de ser limpo, apesar da minha máquina ser de 8 kg. Ele fica justamente um bocadinho apertado, esperemos que não tenha que levar uma segunda lavagem. Já estou na primeira lavagem, a ver se ele fica totalmente lavado. Se não ficar, também pus naquele programa de 30 minutos, portanto vamos ver. Se não ficar, vou voltar a lavar mais 30 minutos e remexê-lo para ver se consegue apanhar todas as fibras do edredom. Isto para quê? Para eu não estar a deslocar e ir lavar às máquinas ali de fora da rua, né? Porque sempre são mais espaçosas, o edredom tem mais espaço para se poder movimentar. Mas de qualquer das formas eu tenho feito sempre assim e ele dá bastante resultado. Portanto, não sei vocês, mas aqui até dá para fazer aqui na minha máquina. Então é isto, o vlog de hoje é algumas coisas que eu estou a fazer. Portanto, se vocês gostam deste tipo de vídeos, para me ajudarem aqui, não se esqueçam de deixar o vosso gosto. Subscrever aqui abaixo no botão vermelho, a quem ainda não fez, e a todas as pessoas que já fizeram, meu muito, muito obrigada por estarem aqui e por todo o vosso carinho, como sempre. E agora sim, bora lá continuar este vlog do dia, daqui nas minhas arrumações da casa e da organização, porque sabem que uma dona de casa tem sempre coisas para fazer, não é? Não há nada que... A gente, quando está em casa, tem sempre coisas para fazer, ou se não tem, inventa. Que não é inventar, mas há sempre coisas para se pôr a lavar, para dar um jeitinho e por aí vai. Agora, em relação à minha carpete da sala, nem vos digo, nem vos conto, vou-vos mostrar ali ao fundo. Ela está mesmo a precisar de ser, basicamente, aspirada, porque está contaminada de pelos do Rashid. E eu até tenho medo de me jogar à sala, porque aquilo dá um trabalho daqueles. Olha, vou dar ali com o aspirador e vou tentar tirar o que eu puder dali da sala, porque o Rashid está a cair imenso pelo, não sei se é da época, não sei o que é, mas pronto, já sabem que os animais, chegando a certas e determinadas alturas do ano, eles caem muito pelo. Mas é isso, é a nossa mascota, é o nosso filhote, portanto, nós não temos outra. Gostamos do amor dele, do carinho dele, portanto, é indiferente o trabalho que dá, porque realmente eles são compensadores, né? Agora, queria-vos mostrar aqui uma coisa que eu estou a usar na máquina e que já tenha dado de testar há algum tempo. Como também já testei ali o meu perfumador da roupa, aquele roxo, e quero dar aqui a minha opinião também destes produtos que eu estou a usar. Então, eu queria-vos dizer que estou aqui a fazer uma pequena misturinha, sempre que me meto roupa a lavar, comprei o bicarbonato de sódio, para tirar algumas nóduas e também para, pronto, para deixar a roupa assim um bocadinho mais melhorzinha, não é? E acontece que tem dado a dar bastante resultado na minha roupa, ela até sai maciazinha e eu sempre o bicarbonato de sódio, este é da Claire's, é do Elle Claire, tem 500 gramas, já vai quase no fim, porque realmente eu estou mesmo a adorar isto, aliás, já está mesmo basicamente no fim, como podem ver. E tenho andado a usar e estou a gostar bastante desta misturinha do bicarbonato de sódio junto com o vinagre de limpeza. Também já está no fim, vou ter que comprar novamente. Confesso que estou a gostar bastante, deixa-me uma roupinha branquinha também. E não sei se é do perfumador da roupa ou não, mas parece que me dá a sensação que deixa a roupa macia. Além do amaciador e tudo isso. Quanto ao perfumador, acho que tem umas propriedades bem mais softs que o cor-de-rosa, apesar de eu gostar bastante do rosa, mas acreditem ou não, eu estou a gostar bastante deste cheirinho. É um cheiro mais suave, o que é as coisas, né? Tipo, era amor e ódio junto deste perfumador, mas eu confesso que gostei de ambos. É um cheirinho mais suave, bom, agradável. E acho que isto tem a ver mesmo com os nossos dias. Há dias que realmente a gente acha que não tem o cheiro bom, não sei vocês, mas eu assim. E confesso que estou a gostar bastante. Portanto, olha, a minha experiência em relação aos perfumadores, eu estou a gostar muito, muito mesmo. E sobretudo do rosa, e este também passou a ser um queridinho. Recebi aqui alguns comentários também em que me disseram que prontos para eu experimentar uns novos, porque eu pedi no vídeo, se soubessem assim, de algum perfumador melhorzinho que estes, que vocês já tenham experimentado isso.
deixaram-me nos comentários e confesso que vou experimentar, obviamente, aquilo que vocês me estão a recomendar, porque eu esses que vocês me disseram ainda não experimentei e quero experimentar, obviamente. Tenho aqui o computador comigo para vos poder responder, porque eu gravo com o telemóvel, então não vou conseguir. Diz aqui uma senhora que é Rodrigo António, mas eu creio que seja uma senhora. Independentemente seja senhor ou senhora, um beijinho grande para si, pelos seus comentários lindos, sempre que me deixam. E que diz, olá Célia, experimento o perfumador do Pingo Doce, é muito bom, eu adoro o cheiro, fica mesmo na roupa. Olha, eu vou experimentar sim, porque quero passar pelo Pingo Doce e comprar também para experimentar. Além de que eu disse no outro vídeo que realmente queria experimentar, isto foi no vídeo dos produtos terminados, eu creio. Eu vou deixar esse vídeo aqui abaixo na descrição e também nos comentários fixado, para quem ainda não tenha visto e possa querer saber o meu feedback dos produtos. Eu gosto sempre de fazer esse tema de vídeo porque realmente pode ajudar muita gente, assim como vocês me ajudam a mim, e isso é muito gratificante. E me recomendaram muito o perfumador do Pingo Doce, portanto eu estou a adorar saber a vossa opinião também, porque assim também me ajudam a conhecer novos produtos, e eu estou mais nessa onda de conhecer assim novos produtinhos e tudo mais. Mas vou com certeza ao Pingo Doce para comprar e experimentar também os do Pingo Doce, além dos do Continente que lá estão, que eu quero comprar um por um, para também ter certeza absoluta de quais são mesmo os meus favoritos deste ano e ao longo dos meses, porque estou a gostar bastante destes dois e confesso que era um amor-ódio com eles. Logo a primeira vez que os experimentei, não gostei. Experimentei logo o lilás, o cheiro, e não gostei. Depois experimentei o rosa, que também eu tenho aqui. Vou buscar para vocês verem. Ele é assim. Desculpem lá eu ter abandonado a cama, mas eu estou aqui, foi só buscar ali o rosa. Ele é assim. Confesso que quando experimentei, parece que não... Achei demasiado intenso, não gostei do cheiro, não sei. Mas é muito bom, realmente, olha. A sério, já retiro a minha palavra. A gente paga sempre pela língua, né? Quando diz o... ou quando cospe, não sei como é que se diz a expressão. Mas já... Mas realmente é complicado, a gente às vezes tem dias que tem cheiros que não se adaptam, mas há outros dias que o cheiro é como ao gosto, é uma coisa inexplicável. Confesso que estes dois queridinhos estão no meu coração, sem dúvida, e estou a gostar bastante, já estou a usar muito, e este já está, creio eu, por aqui sim, mais ou menos, já estou a usar há alguns dias, e é mesmo muito bom, porque diz que tem microcápsulas de perfume, e dá aquela explosãozinha na roupa, deixa realmente o cheiro, confesso. E na minha opinião são mesmo muito bons, é um preço mais ou menos acessível. Podiam ser eram um bocadinho maiores, mas são acessíveis. Pronto, gostei bastante. Acho que o único contra que eu achei foi que na gaveta ficaram uns pedaços, porque este aqui é mais grosso, eu creio, e parece que não, acabo por amaciar um bocado a roupa. Ou é impressão minha, porque eu noto que a roupa sai mais macia. É um intensificador de perfume líquido para a máquina da roupa, que diz que deixa-se envolver pelas notas gulosas do pêssego, que se combinam com a delicadeza das violetas e o aveludado musk, bem que eu notei, para um efeito explosivo da roupa perfumada, fresca por muito mais tempo. Olha, é real. Diz que é para pôr 20 ml para perfume normal ou 30 ml para perfume mais intenso. Fica aqui a dica. De lavagem é a máquina de 6 a 8, isto é para máquinas de 4 a 5 kg. Máquinas de 6 a 8 kg diz que é 30 ml para perfume normal e 60 ml para perfume intenso. Bom, eu normalmente meto uma tampinha destas dentro do tampão, portanto, da máquina, onde está a roupa, e depois meto dentro da gaveta também, portanto, eu faço uma dose dupla, tá? Eu faço uma dose dupla e realmente fica mesmo um perfume bem mais intenso na roupa. Confesso que tenho posto em quase toda a roupa. Estou a amar, portanto, será um dos meus queridinhos também do Continente. Estou a gostar muito, muito mesmo. Quanto aqui, a Ana Raimundo também, um beijinho para ti, Ana. Enorme. Que diz, olá, experimento o perfumador líquido do Pingo Doce. É maravilhoso. Vou experimentar. Há muita gente que me está a recomendar. Portanto, muita gente que me está a recomendar e eu desconhecia na totalidade e confesso que vou querer experimentar com certeza. A Ana Lopes também me deixou aqui um comentário muito giro que disse, olá Célia, no outro dia vi um canal espanhol que se chama Rakidag,
Com dicas de limpeza, eu também sigo muitos canais de espanhol, por assim dizer, muitos mesmo, em que a senhora usa, até porque há uma senhora que eu sigo, que agora também não me lembro o nome do canal, que é um tipo de rabon, um bote, rabon que é sabão, que é um bote, quer dizer, como é que se diz em português, um pote ou um frasco. Eu já estava a querer aqui na embalagem de falar espanhol, que eles dizem um bote de rabon, que é um frasco, um pote de sabão, que é tipo um rótulo, é todo castanho, eu agora não me lembro assim o nome, acho que é um tiranódoas. Quando for ao Mercadona e tiver hipótese boa, contrato de certeza que eu quero experimentar. E vejo isso muito nesses canais espanhóis, que diz que são dicas de limpeza que a senhora dá e que usa para a limpeza um sabão líquido anti-odores para limpeza na cozinha, azulejos. E adorei também, creio que ensinava a usar também na roupa. Ainda não experimentei, mas em vez dos desengordurantes que nos intoxicam, concordo, lava a cozinha, chão, lavo, cozinha, chão e torna-se muito mais económico porque é gel. Se quiser, existe no Pingo Doce e no Lidl, na parte da higiene pessoal, porque é para as mãos, mas acho agressivo para as mãos. Também gosto do perfumador rosa. Não gostei do cheiro do roxo. A sua filhota tinha falado de um multiusos, creio que era do Intermarché. Gostei do vídeo. Eu não sei se é do Intermarché, mas sim do Leclerc, Ana Lopes. Eu creio que seja. Do Leclerc, porque ela comprou um cabaz. Para quem não sabe, ela comprou um cabaz que era tipo aqueles cabazes que saem naquelas cadernetas, né? E ela comprou o cabaz da limpeza. Gostou bastante. Que eu acho que já mostrei isso até num vlog, acho que foi no anterior, em que eu parei lá na parte dos produtos. Este barulho é a máquina que está já a torcer, faltam 2 minutos para terminar. Vou ver como é que saiu. Se não saiu bem o edredom, vou voltar a fazer a lavagem. Gasto mais de produtos, mais de 300, mas pronto, às vezes tem que ser. Isto tudo com a preguiça de ir ali às máquinas lavar, mas pronto, também não tenho aqui o carro agora, pronto. Mas qualquer das formas é isso, portanto, eu acho que mostrei isso no vlog e está lá no vlog descrito. Aqui a Marta Moreira, um beijinho Marta para ti, que também me deixou um comentário muito bonito, disse também gosto muito do organizador vermelho. Não, o originador vermelho, um beijinho. O originador vermelho, penso que seja este, não é? O rosa. O perfumador, que é isso que a gente está a falar, que provavelmente pode ser sim. Eu gosto muito dele, sinceramente, estou a adorá-lo. E este também estou a adorar, por incrível que pareça, é mais suave, mas também é mesmo muito bom. Deixa eu lá torcer aqui a máquina, já volto aqui. Já acalmou ali um bocado aquilo. Espero não ser muito chata com estes vídeos assim, mas não sei se vocês gostam de saber mesmo a minha opinião e assim. Mas eu gosto sempre de deixar aqui descrito a minha opinião. A Maria Arminda diz também: olá, Célia, mais um vídeo maravilhoso, beijinhos grandes aqui por causa do meu vídeo do super vlog. Eu estou a gostar muito de fazer vídeos maiores, até inclusive, e estou a ver que vocês estão a gostar muito e estão a interagir bastante também. Não sei, digam-me mais aqui nos comentários se vocês querem vídeos longos, se estão a gostar mesmo, se não. Está a ser chato, para eu ter uma percepção aqui deste lado para saber a quantidade de vídeo que eu hei de fazer por aqui. Mas pelo que eu tenho visto e os resultados, eu tenho visto que vocês estão a gostar e eu sou muito grata. Depois tenho aqui a Ana Lopes, que também disse, porque no super vlog esse que eu falei, esse vídeo eu também vou deixar aqui abaixo na descrição para quem não viu. O vídeo dos produtos terminados, este do vlog, do super vlog, também vou deixar aqui. Fiz uma receitinha de pernas de frango. No forno, são receitinhas simples, amores, não é nada de extraordinário, mas são aquelas coisas que eu vou fazendo no momento e eu sei que muita gente às vezes pode tirar uma ideia, porque ficaram mesmo muito boas, confesso, e eu sou assim, é tudo ao olhómetro, não há muito por ingredientes, aquilo é o que tenho, é o que vai, portanto é assim. Eu não sei vocês aí, mas eu sou muito simples também. Claro que gosto de elaborar certas receitas e assim. Lá está a máquina a fazer um barulhão do caraças, amores. Mas pronto, está mesmo a terminar. Depois, já vos vou mostrar assim o que é que eu estou a fazer. Depois, Célia, qual o nome do canal da filhota? Disse a Ana Lopes. Eu já deixei nesse mesmo seu comentário, eu deixei lá descrito o link do canal dela, que é Thaisa Moraes, tá? O canal dela. Eu tenho dois gatos, é pelo que nunca acaba, mas pronto, que fazer se eu gosto deles? Devia existir uma laca própria para eles, adorei o vídeo. Obrigada, Ana. Verdade, devia haver assim um spray que metesse eles assim quietinhos os pelos.
mas não é possível, não é? Porque eles também têm a queda do pelo e acho que não, tenho certeza, durante o várias vezes no ano acontece, né? Eles a queda de cabelo é aquela, a queda do pelo é imensa. Eu estou gaga, amores. É imensa. Ainda tenho os olhos um bocadinho para inchado, conseguem ver? Isto foi da. Olha, conseguem ver que eu não consigo dobrar bem a pálpebra. Ela normalmente vem para fora assim e está assim um bocado inchado, derivado à medicação. Aquilo fez mesmo muito mal, amores. Mesmo, mesmo, mesmo. O medicamento foi mesmo. Terrível. Ainda estou com umas leves dorzinhas, mas já está um bocadinho mais aliviado. Dor de ouvido é a coisa pior que existe, como dor de dentes. Acho que nenhuma dor é boa, não é? Mas pronto, esqueçam lá isso. Já parou ali aquela pi, não posso dizer. Mas pronto, é isso. Acho que disse tudo. Estou sem óculos, por isso é que estou assim a frisar os olhos. A Dulce diz, um beijinho Dulce. Diz que os animais, cãezinhos em especial, dão muito trabalho, de facto. Mas são muito amigos leais, sem dúvida. Dulce, eu acho que os animais é tudo. O que nós temos de melhor é, sem dúvida, os animais. É um carinho puro, é sincero, não é egoísta, não é falso, não é mentiroso, porque ele não fala. É muito sentimental e acho que nem todas as pessoas... eu acho que o ser humano devia aprender um bocadinho com o animal, porque realmente o mundo está um bocado estragado, acho eu, um bocado acho não, tenho certeza, e muito egoísta também, e enfim, por aí fora, nem vou falar mais detalhes que é para não gerar aqui polémica, mas eu acho que vocês concordam comigo, não sei, as opiniões são diferentes, né? Mas pronto, eu respeito todas elas. Diz que nós cá em casa não conseguimos estar sem a companhia deles. Olha, nem nós. Nós aqui também adoramos cães e qualquer animal a gente gosta e tratamos-os sempre com o melhor que podemos. Portanto, a companhia deles é indiscutível, sem dúvida. Já vos vou mostrar o Rashid. São opções de cada um mesmo. Beijinhos, são opções de cada um, com certeza. E nem todos são obrigados a gostar, né? Óbvio. O meu pai, mais uma vez, também me comentou aqui o vídeo, os três presentes que comprámos, compras de supermercado, isto foi um vídeo que eu também fiz, e que ele disse, olá, olá pai, um beijinho enorme para si, estou cheia de saudades suas, e da mãe também, e obrigada por estar aqui, pai. Ao menos assim você consegue me ver, além da gente se ver por outros meios, mas é muito gratificante saber que o meu papá me vê os vídeos. Porque ele tem 87 anos, amores. Mas é o meu orgulho, sem dúvida. Beijinho muito grande para si, para a mãe e para a mana. Amo-vos muito, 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 muito. Sem explicação. Depois, era este comentário que eu também queria dizer. Daniela Medeiros, um beijinho, minha querida, para ti. Que diz aqui, essas cápsulas Continente são compatíveis com a Dolce Gusto? Estamos a falar das cápsulas de café. São estas. São estas aqui, olhem, conseguem ver? Estas aqui da marca Continente, elas são 30 cápsulas, ristretto robusto, que é o nome do café, compatíveis com a máquina Dolce Gusto. Vou virar o ecrã para vocês verem. Ela é compatível com a máquina Dolce Gusto, é de intensidade 12 e há vários aromas de café. Conseguem ver aqui, há vários aromas. O que eu estou a usar é este aqui, tá? Pois tem estes todos. Tem o azul, o amarelo, o cinzento, este assim acastanhado e depois tem este vermelho. Ou então, o vermelho é o descafeinado, este assim de cor terra é o galão, depois tem o amarelo que é o chocolate, tem o ristretto intenso que é a intensidade deste café, eu uso o robusto, que é este, e depois tem o platino, que é o cinzento, que muitas vezes a gente compra, que é de intensidade de 8, que é os nossos favoritos. Eles são cápsulas compatíveis, como podem ver, compatíveis com a máquina Dolce Gusto, tá? É, olha, é muito bom. Às vezes tem um contra, que a cápsula explode, expira assim um bocado para fora. É isso que às vezes tem que ter atenção. E há outras cápsulas que não chega a arrebentar, dentro quando está a sair o café,
e acabo por não sair o café e fazer ali uma meleca daquelas. Portanto, Daniela, é compatível com a doce e gusto, com certeza. Olha, consegue ver aí? Ela é compatível, portanto, era isso que eu queria responder aqui à Daniela, apesar de eu ter já respondido no comentário. Depois, diz a nossa Cindy, olá Célia, eu detesto esses perfumadores do continente, não suporto o cheiro, experimentei um e vi-me grega para acabar, porque não gosto de aromas quentes. Eu, sem dúvida, que adoro aquele cheiro típico de roupa lavada a fresco. Eu também gosto muito. E dei o um comentário também à Cindy. Um beijinho, minha querida, para ti. E disse, eu gostei do rosa, o lilás é mais suave um bocadinho. Mas surpreendeu-me, passei a gostar. Eu também gosto do cheirinho da roupa lavada, é o típico. Percebo perfeitamente. Obrigada pelos comentários, pelo carinho, aliás, e beijoca grande. E pelo comentário, claro. Olha, confesso, Cindy, que estou rendida ao rosa. Achava que era demasiado intenso, mas podes pôr menos quantidade. Não sei, eu como ponho uma dose mais dupla dentro do tambor da máquina e também da gaveta, acabo por realmente fazer aqui umas doses maiores. Mas de qualquer das formas, estou a experimentar o lilás e confesso também estou a gostar, ambos os dois. Eu faço com mais intensidade, mas podes pôr menos intensidade. Mas de qualquer das formas, se não gostas, o melhor é não usar mesmo, não é? Mas pronto, é como eu digo, há gostos para tudo. Há aqueles gostos que as pessoas gostam mesmo muito, muito. Há aquelas que ficam indecisas, tipo eu no início, e depois acabamos por gostar muito. E há aquelas que a gente não gosta mesmo e põe de lado e acabou, não queremos mais saber do produto. Eu tive essa primeira impressão, como vocês sabem, no início, de quando o cheiro não precede todo, mas voltei a dar uma segunda ou terceira oportunidade e confesso que realmente me surpreendeu. Mesmo, muito pela positiva. Agora, quero experimentar os restantes que lá estão, como disse, e quero também experimentar os do Pingo Doce, que vocês também já me recomendaram. Eu já estou a deixar este vídeo gigante, mas pronto. Eu espero que vocês não se cansem de mim e deixem-se ficar por aí com o barulho da máquina, com eu aqui feita tagarela, mas pronto. Já respondi aqui a alguns comentáriozinhos que tinha mesmo que responder a vocês. Acabou a máquina, finalmente, yes! Olha, estou com uma injeção hoje que eu nem sei. Então bora lá continuar com o vlog e calar esta chata que não se cala. Até já, amores. Thank you.
bem, amor, já limpei aqui o pozinho que estava assim a precisar. Não estava com grande quantidade de pó, mas já dei assim um jeitinho. Já mudei os lençóis, como vocês viram. Já pus também as franjas da almofada. Não mudei as franjas da almofada, porque mudei-as ontem e deixei ficar. Portanto, elas estão limpinhas e lavadas. Só faltava mesmo era mudar os lençóis. Pronto, lá está. O meu marido soa muito, então eu preciso mesmo estar sempre a mudar normalmente os lençóis. E eu gosto mesmo de mudar os lençóis assim. E agora está mais calor, vou só adaptar aqui então a nossa colchinha. Até vou retirar o edredom na totalidade, porque não está frio para isso. E vou deixar só assim, não sei o que é que eu vou fazer. Se calhar só meto só a colchinha e está bom. E é o que vai ser só na caminha. E agora vou aqui aspirar o chão. Já estive a dar óleozinho nas portas, ali ao fundo. Como vê, até está ali com um ligeiro brilho, não é? Olha, esta madeira necessita, consegue ver os brilhos. Ela estava mesmo a precisar, então tive que mesmo dar. E depois vou dobrar ali uma roupinha, que tenho ali uma roupinha para dobrar. E também tenho que ir ao açúcar, buscar açúcar ali ao supermercado. Ainda tenho que andar um bocado a pé, mas está muito calor, sabem? Está mesmo muito calor agora. Mas pronto, é o que temos. Estou-me aqui a ver ao espelho e arranjar o cabelo. Sou vaidosa, amores. E agora vou aqui aspirar o chão um instantinho, deixar o chão lavadinho. Fica o quarto arrumadíssimo. Portanto, a roupa também já deve estar estendida. Vou apanhar antes de sair, porque depois o Rashi precisa de ficar lá fora. Enquanto lá for buscar o açúcar. Não me apetece muito porque está mesmo muito calor e até lá está uma brasa que até estica. Mas eu preciso mesmo buscar o açúcar para fazer então isso. E assim aproveito e mostro-vos um bocadinho ali a paisagem lá fora. E faço uma caminhadazita também. E é isso, amores. Olha, vou respirar o chão e apanhar a roupa também que tenho que apanhar. Bora lá. So you
calores, é um sacrifício. Aspirantes são cá em casa. Casa do Rashid, vocês viram aí? Isto é um aspirador mesmo silencioso. Ele é da marca Roventa. Silent System. Ele é mesmo próprio para animais, para não fazer ruído aos, pronto, bastante ruído aos ouvidos deles. Mas o que é certo, agora deu-me uma dor no ouvido. O que é certo é que ele é super inimigo. Conseguem ver? Não vai isso. Rashid, não. Ele odeia. Então eu tentei ali aspirar um bocado dos pelos, porque ele está-lhe a cair bem bastante pelo. Mas aquilo não suga com toda a força. E ele, pronto, olha. É, olha, estão a ver o brinquedo que ele já fez? Olha, já destruiu o brinquedo todo. Olha, conseguem ver? Isto é a cordinha nova que nós lhe comprámos. Isto é o xodózinho dele. Olha, conseguem vê-lo? É o xodózinho dele. Esperem lá. Que ele andou a esfanicar. Pronto, coisa de cão, né? Tem esta cordinha. Diz lá às meninas que esta cordinha é tua. Elas sabem que é tua. Não é? É a cordinha dura. Pichas. Ele faz isto para puxar, mas ele puxa muito. Ele é muito engraçado, amores. Olha, ele é muito engraçado. Este cão é demais. Rashid, não. Ah, dá cá. Olha, larga, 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 larga. Não, ele tem muita força, amores. Bem, eu já estou farta de rir com este cão. Agora vou continuar, tá? Eu não consigo aspirar nada de jeito porque ele não me deixa. Mas vou agora, vou lavar o chão, porque o chão também não estava sujo, não é? Só mesmo para tirar assim algum pelinho que possa estar. E é desta corda que também vai largando pelos e pedacinhos de corda, então ele vai espalhando por toda a casa. Vou aspirar então o corredor agora e lavar já aqui o chão, fechar a porta e buscar então a roupa, que já está a dizer que está há quase 3 minutos. Mas pronto, já está aqui uma aspiradela bem inspirado mais ou menos, foi só mais para tirar assim algum pelinho que tivesse, mas está tudo ok, e agora vou tratar então de lavar o chãozinho e deixar o quarto já harmonioso. Left and right we prayed, through the ups and downs we swayed, it's easy, either way. Já aspirei o chão da cozinha, carpeta aspirada, tudo arrumado, mais ou menos, aquilo é lixo, mas pronto, está tudo, do chão está tudo, basicamente está tudo arrumado. O quarto também já está limpinho, ainda está a enxugar o chão, está limpinho, lavadinho, cama lavada, que satisfação. E é isso, agora vou então no estante pescar ali o açúcar, para fazer então o salame de chocolate. Está muito fresquinho aqui no quarto. Estou eu, amor, vou ali ao supermercado comprar o açúcar. Está a vento, mas está um bafo. Aquela senhora que está lá atrás, está lá com o cãozinho, estava-me a dizer, meu Deus, que calor. E não é que é mesmo. Está um calor fora do normal, está a dar 36 graus. Olhem a raiz desta figueira, amor, conseguem ver? A velhinha. Enorme. E ela tem figuinhos, olhem, figos.
Vai dar figuinhos. Supermercado é já aqui. Vou lá no estante buscar o açúcar. Olha, lojinha local, mini mercado siriaco. Sim, amor, já lá fui. Até estavam lá uns clientes meus ali do café. Estive lá a falar às meninas deles. E já tenho o açúcar, amores. 1,79€ o açúcar aqui, amores. Por isso é que eu raramente já só trouxe a minha específica mesmo só para comprar mesmo o açúcar, porque sei que aqui não dá para comprar grandes coisas. Não mesmo. E está uma brasa tão grande, quase que os meus sapatos derretem. Os meus Ipanema. E pronto, amor, estou a ir para casa. Até vou ali pelo parque para vocês verem melhor o parque, que é tão lindo. E esta relva linda. Dá vontade de deitar aqui nesta relvita. Estou a gravar aqui os bancos. É aqui que costuma ser a festa normalmente. Credo. Isto é um parque lindíssimo, conseguem ouvir os pássaros. Já tinha gravado para vocês uma vez e lá vou eu. Que costuma ser normalmente as festas. Casas bem públicas aqui. Olha que fofura. E é isso. Vamos lá, para a casinha. Agora vou ter que subir esta rua toda. Está um calor. Meu Deus. Vocês gostam destas paisagens assim? Isto é Alentejo, amor. Olhem a calçada. Conseguem ver? Tudo pintadinho. Ver ali a fonte, amor. Tem que subir isto tudo, olhem. Olhem bem. Estamos no Alentejo. Meu Deus. Cheguei a casa. Que calor na rua, amores. Olhem, açúcar branco. Mostrei-vos aí também as minhas florinhas que estão a florescer, mas elas estão a precisar de ser cortadas ali algumas e regadas, porque hoje está um bafo. Dentro de casa está super fresquinho, mas eu suei só de ir até ali. Açúcar branco era 79, nunca mais me vou esquecer. Isto fica na memória, pessoal. Já lá fui. E é isso, agora a ver se eu consigo fazer então isso, o salame de chocolate. Estou completamente derreada, vou tirar o salame dali, porque ele está ali ao calor, vou tirá-lo. Cá estavas a dizer que vou buscar o salame, mas não é o salame, é o rachido, estou-me sempre a enganar. Bem, já tenho aqui tudo preparado, eu tenho aqui 100 gramas de açúcar, vou precisar de 2 ovos inteiros, normal é um, mas eu meto 2, tá? 2 ovinhos inteiros, eu sei que eles estão bons, por isso é que eu vou meter aqui. Agora é bater isto tudo na batedeira, para que fique tudo tipo um creminho esbranquiçado. Para depois colocar o pó de chocolate da Pantagruel, que é o que eu tenho aqui, que é o que eu vou usar. E um pacotinho de bolachas, que é o que eu tenho aqui, eu espero que chegue. Portanto, o açúcar já está, 100 gramas de açúcar. 2 ovos e um pacotinho destes que traz 125 gramas. Normal pode ser 100 gramas, mas eu vou pôr os 125, que é o pacote todo. Tá bem? E agora é bater isto tudo. Depois
Pois, eu tinha-me esquecido, mas leva também 100 gramas de manteiga derretida. Eu vou pôr 90, está bem? Foi como o açúcar. Eu não coloquei as 100 gramas na totalidade. Foi para aí 90, 95. Foram menos 5 gramas. E agora é adaptar aqui a manteiga derretida. Eu não ponho sempre todas as quantidades certas e ideais da própria receita, porque acho que é um exagero de açúcar e de manteiga, também acho que é um exagero de gordura, mas pronto. Como de vez em quando sabe bem, então vou adaptar aqui uma manteiguinha. Eu não sei se disse mousse de chocolate, se disse salame, mas é salame mousse que eu estou a fazer. Salame de chocolate. É assim, bem simples, estou a envolver bem a manteiga aqui no preparado do açúcar, do ovo e do chocolate, da Pantagruel. Neste caso foi a Pantagruel, vocês podem usar outro tipo, caso vocês tenham interesse. Agora, o que eu vou fazer é despedaçar em bocadinhos a bolacha lá para dentro. Olha, eu agarro assim no molhinho e desfaço mesmo assim com a própria mão. Olhem assim, que depois com a colher também depois ajuda, para ser mais rápido e para ser mais fácil. É bem simples de fazer e é muito saboroso. Cá em casa gostamos muito, lá está, o meu marido adora tudo o que é de chocolate, já sabem. Então, vou fazer assim este preparado, que ele vai chegar do trabalho e ficar todo contente. Não pode comer já, porque isto ainda vai um bocadinho ao frigorífico. Mas fica aqui um... Não é sobremesa, mas aqui uma guloseice para se comer, porque raramente eu faço, tá? Eu nem sempre faço. Tenho alturas, acho que no inverno faço mais até do que propriamente no verão. No verão faço assim coisas tipo como salada de fruta, gosto mais assim coisas mais saudáveis, prontos. Mas agora está a apetecer, que já há muito tempo que não faço. Então vamos espedaçar as bolachinhas cá para dentro, assim, não custa nada. E é isso. E fica aqui uma sobremesa à maneira. Uma blusice, não é? Envolvemos as bolachas, fazemos assim com a colher para se tiver que ficar aqui alguma maior, ela que se desfaça um bocadinho mais. Pronto, eu faço assim, não sei, cada um tem uma maneira de fazer, mas eu aprendi assim, portanto, não sei se vocês gostam deste meu método. Mas é assim que eu sei fazer, é assim que eu vou continuar a fazer, até aprender uma nova coisa, não é? Porque nós estamos sempre a aprender. Vamos continuar a desfazer as bolachinhas. E é um doce assim que também dá para uma festa, de anos, por exemplo, ou para algum algum convidado que venha jantar a casa, que realmente até gostem de presentear com... um miminho. Olha, tem aqui uma opção fácil e barata, até não é muito cara, porque não leva muitos ovos, é bem económica. E agora, ai amor, estou toda atrapalhona, mas pronto, é desfazer as bolachinhas. Eu faço assim, podem a partir por um saco, podem no processador fazer de forma a que o processador vos ajuda a triturar e ficar mais triturado. É como vocês acharem melhor. Agora envolver tudo. E como estou feita preguiçosa, eu faço logo assim, mas se vocês quiserem triturar, podem fazer. Eu acho que depois não convém, quando a gente vai partir, acaba por não ficar muito espapassada a bolacha, acho que também, depois também não interessa, não é? Prontos, tenho que passar isto tudo. Acho que ainda vou precisar de pôr mais umas quantinhas bolachas que eu tenho ali. E aqui mais um restinho de bolacha, Maria. E até deve ter ali mais, mas pronto. Vai estas que estão aqui já abertas, que é o meu marido que gosta também de leite com bolachas, né? Aqueles miminhos que eu já vos contei. Então gosto dessas coisas. Vou mostrar assim mais bem pertinho para vocês verem. Envolver isto tudo muito bem para ficar tudo uniforme, de forma a que fique tudo assim mais para o seco, sabe? Não muito seco, senão depois também não mete graça, né? Muito seco um salame, acho que não,
Eu não sou muito apreciadora, eu gosto dele assim mais meio molhado, não é? Isto é uma tentação, não é? Mas pronto. Como ele já está aqui mais saído assim da tigela, estão a ver? Já está mesmo bom para ir ao frigorífico. Então agora a gente vai utilizar, eu vou utilizar um bocadinho de papel, vou falar assim para vocês, agora a gente vai utilizar um bocadinho de papel de manteiga ou papel vegetal e vou adaptar lá dentro e vai para o frio. Quando ele estiver já basicamente durinho, eu passo para a prata, está bem? É isso que eu agora vou fazer. Assim bem durinho, depois eu passo para a prata, que é para depois poder cortar à vontade. Olhem que maravilha. Agora vai para o frigorífico. Leva algumas horas, não sei, umas 3 horas, 4 horas, mais ou menos por aí, tá? Olha que maravilha. Amores, eu acho que vou ficar com este logo por aqui, porque ele já está grandinho, tenho a certeza, e acho que vos deixo aqui com esta guloseima. Eu mostro-vos depois no próximo vlog como é que ele ficou, o salame. Porque agora vai ter que ficar no frio por algumas horas. Espero muito que tenham gostado. Um beijinho enorme e até ao próximo vídeo.